rapaziadinha, mano. Hoje eu ia gravar o melhor vídeo do meu canal, só que não vai dar. Então é o fim desse vídeo. Mano, a gente é muito burro. Mano, Thiago, você é muito burro, Thiago. Você é o cara mais burro que eu conheço na minha vida. Você consegue alugar uma ilha, mas não consegue pensar no narguile, cara. É coisa seu. A luz é pra vocês, gente. É coisa seu, hein? Mano, juro, gente. Mangueira. Eu vou explicar o que tá acontecendo aqui agora. Primeiramente, mano, seja bem-vindo ao meu canal. Eu sou o Loda Hort, rapaziada. A gente tá numa ilha. Se vocês não estão acompanhando o vídeo no canal e caiu nesse vídeo paraquedas, já se inscreve no meu canal porque é só merda. Mano, é só entretenimento que dá errado, tá ligado? É o seguinte, gente. A gente veio pra uma ilha e não trouxe narguilha. Só que ontem a gente falou, vamos mitar, né, Thiago? Vamos mitar, né, Thiago? A gente vai mitar. Quanto nós pagou? 550. Mano, sem 550 roche. E esquecemos do roche. Ah, não, não, mano, não. Quem é narguilheiro sabe que se você está numa ilha... Já era, meu parceiro. Já era. Não tem que fazer. Mano, a gente comprou, você tudo. O vídeo era fazendo uma surpresa. Vamos mostrar lá. Fazendo uma surpresa pro meu amigo Renato Garcia. Mano, olha aqui. Olha. Olha isso, mano. Era fazer uma surpresa pra ele. Nossa, ele tá ligado. De verdade. Ele tá dormindo. E agora, mano, como que ele vai fazer uma surpresa sem narguilha? Como que vai montar um roche sem roche? Ó, monta um roche sem roche. Não tem como montar roche sem roche. Dá pra inventar alguma coisa. Não, nós tipo, vai tentar. Botar um alumínio e fazer um caracol. Com frutas, né? Eu não sei se dá com frutas ou pega uma concha, quebra aquela concha. Não, mano, eu acho que com frutas. Ô, Gui, sabe narguile com objetos, tipo assim, é, manga. Maçã. Hã? Tic-tac? Com caixinha de tic-tac. Ah, o Gui já fez com caixinha de tic-tac. Com caixinha de tic-tac? Viu? Maçã, usa maçã, tem maçã. Mano, eu acho que dá pra fazer roche de fruta. Mano, tem com abacaxi, tem com laranja. Eu já vi vários vídeos no YouTube. Aqui, mano, ó. Dá pra cortar ela no meio, isso. Colocar a essência dentro e colocar alumínio por cima. Dá. Não vai fumegar igual tivesse um roche de verdade, mas a gente tá numa ilha. Você tem que pensar, cara, que a gente tá numa ilha. Não. É, não seria tão bom. Não, dá pra fazer alguma coisa legal. Rapaziada, a gente vai quebrar a cabeça aqui e vai ver o que a gente pode fazer. Mano, esse vídeo tá perfeito. A gente deixou até o carvão acendendo aqui no fogão. E, mano, eu comprei um narguilé novinho pra fazer de surpresa, tá ligado? Porque eu fui o único cara que pensou em trazer um narguilé pra essa viagem. Mano, porque ninguém trouxe, tá ligado? Eu falei, mano, quer saber? Eu vou comprar e vou trazer, mano. Todo mundo vai gostar. Mano, é novinho, ó. Olha esse negocinho, mano. É 50 reais no narguilé, mano. É, pra gente chegar aqui e não ter. Tipo, não ter. É! Já tava lá, já foi só pra fazer isso. Nossa, mano. Ah, vamos tentar fazer de outro jeito. Eu vou tentar inventar alguma coisa ali. Rapaziada, a gente vai montar o narguilé, vai colocar água no vaso e vai tentar achar um aqui, método. Como ter furador? Mano, essência, novinho. Mais essência. Carvão, um quilo de carvão. Mano. O narguilé que é isso, né, mano? Tipo, se falta uma peça, uma já não cabe nada. Já se não tivesse o calor, se não tivesse a essência, se não tivesse só a mangueira, já não ia dar certo. Não tem como. É isso. Mano. Que isso? Ah, meu, você é muito trouxa. Acordou. Exato. Eu ia fazer uma surpresa pra você, cara. Eu tô ouvindo só narguilha aqui. Mano, eu comprei um narguilha pra você. Eu comprei. E esqueci do roche. Eu juro. Mostra o narguilé pra ele. Pega ali, Gui, nossa, por favor. Cara, eu olhei aquele estado, parecia um roche, viado. Eu vi, as coisas eram alucinações. Renato, mano, eu, tá escuro, viado. Eu fiz uma surpresa pra você. Eu te juro que eu fiz. Você comprou mesmo, viado? Eu comprei. É novo. É novo. Ontem, no lugar que eu fui ontem, tinha narguilé. Eu comprei pra você. E não tem roche, mano. É. Acabou o vídeo, era o começo e o fim do vídeo, era isso. A gente vai tentar improvisar um roche aqui agora, que a gente tá na ilha, né? Caramba, não é fácil achar um roche do que um narguile. Não, um roche vai dar certo no final desse vídeo. Ó, tá vendo, né? É nada. É nada, você já tá feliz com o narguile aqui, já? Não. Ah, então não vai fumar, não. Como é que eu faço? Olha o que eu achei, ó. Ah. E assim, o que eu quero fazer? Nossa!
Nossa, Thiago, mitou. É isso. Ó, não, contrário. Vamos fazer o seguinte, não, ó. Não, encaixa aqui. Não, ao contrário, ao contrário. Ó, tira a borrachinha aqui, não vai precisar de borrachinha. Que borrachinha aqui não tem, aperta. Não tem, né? Segura aqui pra... Vai lá. Ó, gente, vamos fazer o seguinte, coloca esse bagulho aqui. Isso, boa. Ó. Boa, já era. Precisa de borrachinha. Aí. Aí você coloca aí. Aí agora você vai colocar esse bagulho em cima. Ah, vamos deixar o prato, né? Ah, agora vai ter que chamar a maçã. Ah, olha isso, gente. Olha isso. Daqui. Coloca. Tô com você. Mano, a gente imitou. A gente vai imitar muito. Se esse like ele funcionar, rapaziada, por favor, deixa muito like. Deixa muito like, porque a gente vai ser a engenharia da Gambia. Deixa eu ver. Puxa o prato aqui, rapaz. Nunca vai caber isso aqui, tio. Não, para de ficar mexendo na maçã. Eu fiz certinho, você vai estragar. Ai, não posso aqui. Por isso que eu tirei a maçã, cara. Para de ser burro. Ah, então eu vou achar outra coisa aqui dentro. Vou fazer o seguinte. Fazer de novo. Vou parar o vídeo. E voltar pronto. E voltar pronto. Se tá deu, bom. Deu. Se não deu, não deu. Quem vai torcer pra que deu? É, comentei, mano. Cruza o dedo, porque, mano, tomara que dê certo, que vai ser muito engenhoca. Então estrala os dedos, estrala os dedos, Léo. Vamos ver se vai dar certo. Rapaziada, não deu certo. Mano, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu fui colocar o dedo pra alargar o buraco e eu já quebrei outra maçã. Thiago, não tá dando certo. Você quebrou a maçã? É que não pode ser com o dedo. É porque eu quebrei, mano. Ah, não. O dedo mas não. Mas agora vai dar certo. Vocês pensam que ia dar certo aquela hora, mas agora vai dar. É, a última maçã. Ó. Mano, já está pronto, rapaziada. Olha só isso aqui. Mano, isso aqui foi feito muito rápido por engenheiros da área da NASA. Eu e o Thiago. Mano, vocês viram como foi muito fácil de fazer. Isso aqui é engenharia, cara. Isso aqui não é pra poucos, não. Vamos ver se vai funcionar agora, rapaziada. Thiago, o narguile não pode sair daqui. Mano. Porque, mano, a mangueira aqui, ó, a borrachinha é pesada. Essa mangueira é pesada. Tá tudo no chão. Não, foi feito aqui. Era pra ser uma coisa... transportável? Era. Era pra colocar do lado do Renato ter acordado ele? Era. Mas não deu muito certo, então, mano, a gente... Verdade, você ia fazer esse barulho pra mim? Eu ia falar... É, Gabi, mas... Ah, chegou! Ah, chegou. Onde mano, você tava? Olha onde isso. Onde você isso? Mano, ah. A gente fez um roche caseiro. E mano, cara, assiste meu vídeo. Assiste. O Léo conheceu um cara. O Léo ligou pra esse cara e falou assim: eu preciso de um narguile. O cara falou: eu tenho, já vou falar com o aqui, desceu. Aí eu tava lá na frente, como é que ele desceu? Caramba. Gente, tomara que dê certo. Vocês viram do jeito que foi montado. Não, como o vídeo é seu, só dá um puxadinho só pra... Ah, não, acho não, que... Não, só pra saber se o barulho da água tá bom. Porque se tiver que tirar essa maçã, a água daí... Ferrou. Não, já era o seu rocha. Tem uma maçã aqui dentro, Thiago. Deixa que eu tiro pra você. Não vai sair assim. Por ela. Então, tá aqui na ponta só. Deixa comigo, neguinho. Calma, eu vou ver. Ó, tá tirando a maçã. Tirou? Não. Tem muita. Viado, tem maçã aqui pra dar e vender. Tem, mano. Mano, olha o tanto de maçã que tinha. Mano. Vai. Prontinho. Beleza. Léo, é o momento, Léo. Agora é a hora. Não, tá quentinho, tô sentindo. Eu só soubei porque eu ajudei na injeção. Aí eu sou o terceiro. Não, e eu sou o cara que montou e comprou. Bom, rapaziada, bora. Não pode assoprar rápido, hein, lembra? Agora. Ah, ela vai matar você! Mano do céu, conseguimos! Dinheiro. Mano, ela colocou uma maçã, uma panela de... Ah, é, cara, é, vem aqui, ó. Se tivesse o rocha. Não, se tivesse o rocha, era pra acordar você com o né, porque irmão. Daí, tipo, dava pra pular quantos quiser. Agora, desse jeito... Agora vai ser... É um só. É, não, vai ser um e o próximo. É, depois mano, já vai dar uma pinça. Um e o próximo. É, porque depois já não vai dar uma vontade de montar um é, rocha. É, verdade. Esse aqui foi pela dificuldade. É, não. Foi legal, mano, de fazer esse vídeo, tá ligado? Demais. Foi, tipo assim, numa ilha, sem as coisas. É, verdade. Foi, olha isso aqui, mano. Se você falar que isso aqui não é um roche, você está mentindo. Porque olha isso em cima aqui. Não, mano. Tá perfeito. Olha isso. Ó, mais esticado que um roche.
Tá acendendo, mano. Nossa. Nossa, eu quero ver esse negócio. Não, e o bug tá fumegando de verdade, e mano. E o roche não é daqueles pequenininhos, é desse tamanho, é uma panela que a gente colocou. O Boquinha ia ficar feliz, hein? O Boquinha, ele não pôde vir nessa viagem, rapaziada? Não pôde, mano. Mano, eu tenho certeza que ele ia cascar dessa engenhoca que nós fez. Mas, Boquinha, eu sei que você vai estar assistindo esse vídeo, mano. Esse roche foi... Se você tivesse aqui, eu sei que você ia curtir. E ele seu B. Lembre-se que ele te deu o roche de carne, hein? É verdade. Nossa. Você fumou aquele roche de carne. Ó, eu não uso mais narguilha, mas tá dando vontade só de olhar, mano. Juro pra vocês, gente, que tá... É porque tem uma maçã. Não, né? Deve ser muito engraçado. Mano, esse aqui é para as pessoas que estão deixando. Aí, não, mas eu não... Aí, começa. Não quero, não quero. Obrigado, agradeço. Mano, tá acendendo, velho. Acendeu, mano. E é com maçã, mano. Nós não deu um corte no vídeo e colocou. Não, tá com a maçã. Gente, tem a maçã ali. Depois, na hora de desmontar, você vai ver. Fica até o final do vídeo, velho. Thiago, você que foi o... Opa, que isso. Você que foi o, não, mano, primordial de colocar a maçã. Ó, primeira tentativa deu falha, que foi a primeira maçã que o Thiago fez. A segunda, eu fui cortar a maçã aqui no meio, cortei com o dedo, aí ela partiu o meio. Mano, ó, já sinta a strong. Deixa eu sentir também. Tá louco? Deixa eu sentir aqui. Ai, velho. Nossa. Fala pra você, cara. Mano, você chegou agora, velho. Colocou uma maçã no bagulho e meteu numa caneca, que eu nem sinto o que é essa caneca. Colocou carvão e tá funcionando. Deu e se tivesse ruim, eu ia falar. Não, não, ia falar. Ah, não. Deu ruim. Não, não gostei, porque nós... Mano, nós só fomos coisa uma coisa boa. É, nós gravamos a realidade. Era pra ter dado certo? Era. Era pra ter combinado com surpresa? Era. Deu errado? Deu. Mas já, mano, já fez dar certo. Não tá bom? Não, eu não quero que você minta. Não, tá perfeito. Tá não, bom, mano. Tem que tirar um pouquinho da água. Só deu uma sopradinha aqui. Não, não é pra soprar, não. Isso aqui não vai. Não dá pra Thiago, agora o Thiago não faz isso, não. Não dá, não dá. Tá saindo um pouquinho de água, ó. E você sabe que tá saindo, ó. Isso. Não, mas tá bom. Não, mas se tirar a água, já vai descagar tudo. É isso, é isso. Não, puxadinho. Mano, tá acendendo. Vai, tomando uma bolinha. Não consegue soltar. Mandou longe. Do céu. Na lua, viado. Nossa, nem fumei. Eu acho que a essência caiu tudo ali, ó. Vai ter que abrir o alumínio. Troca o alumínio, rápido. Troca o alumínio rapidão. Vai que dá. Ah, rapaziada, a gente vai ter que resolver esse grampo. Ah, também? Quem que falou que o Thiago pode ficar fazendo as coisas? Não, Thiago, mas não foi. Tinha dado caminho certo, mano. Esse não, deu certo. Toma é, aí. Só trocar o... Só vou tirar um pouquinho dessa água. Agora tira muito. Gente, vamos fazer o seguinte. Vai ser não, muito rápido. Não, e da outra vez, ó. Rapaziada, tudo arrumadinho agora. Mano, nem parece que caiu. Parece que caiu, Thiago? Não. E eu tenho surpresa pra você. Nossa, ah, agora eu tô fumando. Fumegou, rapaziada. Melhor do que tava antes, Thiago. Nós tirou a água, fez o barangada tudo aqui. E agora, meu parceiro? Não. Renato? O rasque? Não, eu agora. Renato, vai chegar a sua hora. Meia-noite. Mano, vamos ver se como que eu acho que dois agora já vai fumegar. Tá, alô, três. Coloca mais no cantinho ali. Aí. Três. Tá, vamos ver. Viado, tô fumegando. Mano, tá fumegando. Deixa eu ver, Léo. Não, deixa eu ver. Tá fumegando. Você quer, Thiago? Quero, mano. Mano, você merece. Eu ajudei. Só não derruba na vida de novo, por favor. Não, agora eu não tenho que mexer. Não tem que mexer. Olha isso. Não, ficou bom ou não vai ficou? Vai espirrar, parece que tá com roche, viado. Não, é um roche. Que louco, mano. A gente fala com roche aqui, de verdade, gente. Renato, vem dar um time nesse narguilho caseiro aqui que ele acabou de criar. Que depois desse aqui, não sei se vai ter o narguilho, hein? Não, eu sei que você é. Vai estar melhor do que muitos que você já viu na sua vida. Pode ter certeza. Aham. Não, para. Não, tá muito bom. Viado, não, peraí. Meu Deus. A essência da Strong, mas vem aquele bagulho de maçãzinha bem... O pior que tá com gosto de maçã mesmo. Viado, bem gostoso, viado. É Strong de maçã, aí, Zomo. Fica a dica. Strong de maçã. Ficou bom. Não consigo entender o que você tá falando. Só yeah, fumando pra saber? Você não consegue me entender? Deixa eu dar uma puxadinha, mano. Eu acho que ele merece porque...
Era saber pra... que mais cuide... vale viver como rico do que morrer rico? Hã? Me explica. Tá aqui, ó. Não faz que... Mais vale viver como rico. É a frase do cara. Ué. Ele é rico, ele sabe disso. 12 milhões de reais a Célia tá vendendo. É verdade. É verdade. 12 milhões de reais. Mais vale viver como rico do que morrer como rico. Porque morrer se você rico, morre como morrer, rico sem gastar o dinheiro, você não viveu. Deixa eu guardar tudo. É. Acabei de. O Thiago, interpretador de frases. Ô, viado, é isso, mano. Ah, ganhei um dinheirinho. Beleza. O que você achou disso? Você vai guardar tudo o dinheiro? Você não ia me acordar com isso aqui. Vive com dinheiro. Não, eu ia acordar com um roche bom. Mas isso aqui é mais que bom. Não, isso aqui é muito maior que bom. Isso aqui não olha, é. Olha, tá numa ilha. É, viado, não era pra ter isso aqui. Não era. Mano, juro, gente. Eu e o Thiago teve essa ideia em cima da hora. Não, deu bom. Era pra ter um rochinho bonitinho? Era. Mas, mano, o que a gente fez foi, tipo... Foi surreal, mano. Foi surreal. Não é lindo, né, mano? Dá uma puxadona, Renato. Vê, se quer algum bagulho, mano, juro. Renato tá brisando. Murcielo. Acabou de acordar, tá dormindo. Não, ele tá dormindo. Tá sonhando com as coisas ainda. Tem como você ficar da minha altura, cara? Você tá muito alto. Tá vendo Dani, tem alguma coisa nessa caixinha aqui, eu tenho certeza. Para de mexer nas coisas do cara. Viado, olha essa caixa, mano. Viu? Aquelas que faz assim. Não, tá muito bom. Não, tá bom. Tá igualzinho que estivesse com o Roche. Mano, tá muito bom, gente. De verdade, né? Mas a gente mitou nesse vídeo aqui. Eu quero muito seu like. Só que, mano, o que nós fez aqui hoje foi pra história, mano. O meu amigo lá de Londrina que vê esse vídeo aqui, mano, eles vão falar, velho, vocês mitaram. Vocês mitaram, mano. Ah, tá me dizendo esse vídeo aqui, Thiago. Ah, vai me bater. Eu tô brincando, ela não liga. Rapaziadinha, Teco. Só vez, mano. Só vez. Por favor, me vira fumar, ó. Mano. Espreitando por esse momento. Tá experimentado. Legal. O Tec foi a reação mais verdadeira. Não! Não, o Tec chegou e falou, que é isso? O que você tá fazendo aqui? Não, vai queimar. Não vai, pai. Não vai, porque o Rocha faz. Não, tá perfeito. Mano, tá perfeito. Tá perfeito. Tira um. Fala pra ele tirar um. Por quê? Como assim? Ele colocou mais um. Coloquei mais um. Vai queimar. Eu e o Tec fumo, vai, Tec. Nossa, eu gosto de Eu gosto. Debrisa fora. Olha! Até a bolinha, mano! Mano, isso aqui foi inédito, rapaziada. Isso aqui foi inédito, mano. Rapaziada, depois de meia hora, mano, os moleque desceu pra pescar, tá ligado? E é o seguinte, e eu montei um narguile novinho, rapaziada. Tá fumegando, ó. Véi, eu vou esconder esse narguile deles. Acabei de montar, tá novinho. A gente tava ali dentro, tá ligado? Então, mano, eu vou pegar esse narguile, vou colocar aqui fora e vou pegar a reação deles quando ele chegar e tiver sem narguile. Quero ver muita reação deles na hora que eu chegar e não tiver nada. Nadinha, nadinha. Ah, o Teco não viu. Gente, eu coloquei a câmera aqui em cima, eu quero ver eles procurando eu. Mano, tá escondido. Mano, ela pegou um peixe agora pra colocar o peixe e mordeu, mano. Mentira. Mano, eu falei, dá nada não. E pá, pá. Mordeu. Mordeu, foi legal. Ah, oi aí, Teco. Oi, Teco. Oi, Teco, o que você tá fazendo? Teco, você está de mim. Legal, hein? Deixa eu ver se o Rocha foi isso, ficou bom. Pô, acabei de montar. Nossa, velho, eu achei que você... Vamos lá em cima agora. Agora o Teco deu ideia, vamos lá. Não, vamos aqui, eu tava aqui, eu coloquei aqui fora. Nossa, que é legal, hein? Ah, não tô gostando. Pô, eu falei assim, acabei de montar um Rocha, vou ficar aqui. Só que aí eu falei, mano, quer saber? Eu vou me esconder só pra ver se eles vão me achar. Aí vocês acham rapidinho. Pensei que ia ficar mó legal você chegando aí. Ai, mano, juro. De verdade mesmo. Tá um cocô. Nossa, viado, cadê o... Baixar o seu agora, fiquei preocupado, mano. Sério? Foi, ah, tipo, mano, olha o tamanho dessa aí. Se eu tivesse descido lá pra baixo, vocês não iam achar eu. Ia ser legal. Mas ia lá. Você ia lá? Uhum. Ai, que legal, mano. Olha a hora que é, gente. Quase 6 horas da manhã. E... Léo! Léo, seguinte. Eu te desafio agora
Mano, só pra você entender, né? Tá virado. Nós chegou na ilha ontem, né? Tá virado da noite. E, tia, Léo. Eu durmo agora, vocês falam. Te desafio. Eu desligo agora. Se vocês forem pular, eu vou acordar pra ir lá. Dá licença. Eu te desafio pra pular no mar agora, 6 horas da manhã. Mano. E eu pulo depois de você. 6 horas da manhã. 6 horas da manhã. Mano, nós tá virado, a nossa cara de sono. Até agora que esperamos 6 só pra ver se vai acontecer. Ah, mano, vai, Léo. Só pra vocês entenderem, o Renato tá falando isso aí desde a 1 hora da manhã, tá ligado? Ah, seguinte, ó. Mano, cara. O cara sacou a peita. O cara sacou a peita. Não, sacou a peita já era. Mano, eu tô de puta de frio. Não, então tira então. Olha, tira a roupa. Esse desafio, mano. Então tira a roupa então. Nossa, velho, do céu, o Renato é doido, velho. Nossa, os bíceps. Ai, que frio, velho. Thiago, você vai estar. Não, o quê? Você vai? Nem que você me der aqui. Nem que você aqui, gente. Olha, eu vou pegar minha roupa ali, tá molhada também? Não, nem que você quiser, me dá. Nossa! Caralho, os caras é foda. Eu já pulei hoje. Verdade, eu mesmo? Sei o frio que tá. Mano, já coloquei a minha roupa molhada, que eu pulei ontem. Ah, mano, vocês é corajoso. Vai, não, eu só quero... Vai, o Renato já tá lá. Não. Vocês fizeram ficar acordado até agora. Agora vocês vão ter que ser corajoso. Ai, mano, Renato, olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Tá amanhecendo, viado, olha isso, que louco. A noite inteira, mano. Se eu não pular agora, eu vou ser muito arregão, tá ligado? Não, vai ser muito arregão. Vou ser muito arregão, então... Véio, ele falou que ia pular primeiro. Ele falou, mano, ele tá gravando logo. Tá, ele tá gravando, é, mano. E ele tá falando, quero alguém pra pular comigo, quero alguém pra pular comigo. Eu desafio, velho. Te desafiou? Mas eu sei que gosta dessas eu artes. Eu falei que eu ia na hora que. Olha, eu não queria ter falado que eu ia. Nossa, mas olha essa imagem, mano. Eu nunca mais desafio com você. Tô fazendo que eu vou fazer essas coisas. Quando minha mãe ver esse vídeo, ela vai brigar comigo. Renato, o dia tá amanhecendo, eu nem dormi. E agora, mano? Já vai ter que pular nessa água gelada. Mano, é agora. Renato, você falou que ia pular primeiro. Hã? Você falou que ia pular primeiro. Não, eu não falei que ia pular primeiro. Não, você me desafiou, se você pulasse, eu pulava. Não, você vai pular. Eu vou pular pro segundo. Eu vou pular. Eu vou pular porque eu tô acordado até agora. Ei, eu também! Correndo de lá! Mano, não trouxe meu celular pra filmar isso, ah não. Que mancada. Tá junto, Léo? Seu celular tá aí, Teco? Dá aqui pra mim. Dá aqui, lança aqui que eu vou... Não, vou ter que filmar. Pera aí, Léo! Pera aí que isso vai ser épico. Não, aqui, ó. Só reto aqui, ó. Isso. Vai, Léo! Vai! Vai! 5 e meia, 6 horas da manhã, galera. 6 horas da manhã. Olha esses caras. Olha o desafio. Mano. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Nossa, mano, os caras pulou. Agora eu vi que vocês é louco. Não, os caras é... Brincadeira? Não recomendo! Não recomendo! E aí, Léo? Mano, não desafie seus amigos que é doido! Mais um pulinho? Mas... Agora que eu já molhei! Isso! Renato! Gente do céu! Tá passando, Léo! Não, nós estamos juntos! Vai, Léo! Nós estamos juntos, eu vou pular de aqui, ponta! Aqui, tipo, tudo combinado! Léo, de ponta que ele é dessa coragem. Caraca, os caras é zica. Não, os caras é monstro. Gente, juro, tá? 4 graus, água, 4 graus. Eu queria ter como provar que essa água tá 4 graus, juro. Mano, tá tão gelado assim, não. Ah, não tá um caramba que não tá. Não, tá quentinho, mano. Pula lá, velho. Mano, fala pra você. Uma? Mais uma. Até agora nós estamos aqui pra se molhar, né? Vai, então. Mano, não, eu vou falar pra vocês, de coração. É. Vou ter que sacar o celular de novo, porque, mano, que bonito que tá essa cena nesse celular, mano, nesse olha vídeo. Olha isso que nós tá fazendo, mano. É incrível ao mesmo tempo. Mano, é nóis. Vamos? Vamos. Então bora. Essa é a viagem do vídeo, eu quero deixar o Thiago Reis. Bora! Um, dois, três. E quatro.
Eu falei que ia ser, caralho. Vocês duvidou? Duvidei. Caramba, velho. Molecada, no meu relógio Paraguai, 6h10 da manhã. 6h10. Agora já dá pra pular 80 vezes, quiser. Não, agora já esquentou, já. Esquentou, nego? Esquentou. Ah, mas tá bom de pulo, sarou, né? Sarou bigaiada. Não, sarou tudo. Rapaziada, agora eu vou fazer o salto magnífico que ninguém fez aqui. 5 horas da manhã, vou dar um mortal aqui, vou vir correndo. Eu só não quero cair nessas cordas aqui. É, tipo, de lado, de frente, o que der, o que eu vou tentar fazer. Aqui, ó, deles, ó. Mano. Aí, é isso, qualquer lugar. É, paradinho, Léo, paradinho. Paradinho? Vai. Caralho, sério mesmo? Foi! Uou! Uou! Você viu que nós é profissional, não até é? A carinha da thumb nós já fez, né? Nossa, eu olhei o chão, olhei o chão, olhei o mar. Mano, eu vou falar pra você, dá uns 15 metros, mano. É fundo, né? Sim. Mais viado. Não, não dá mais que isso, não. Papado, Renato, nosso desafio? Ô, louco, Léo, tem quase 2 metros. Eu te digo isso, né? Rela no fundo aí, Léo, vamos ver. Ah, o Léo não vai conseguir fazer, não. O Léo tá cansado. E aí? Nós, né? Desafio cumprido. Gente, vocês não estão no são frio que tá aqui. Não, mano, os dois com frio. Ó, eu já não sei, ó. Eu não dá pra almoçar, mas tô, mano. Eu dei essa ideia. Falei que ia junto. Não fui. Era bom, eu não queria fazer. O Renato pegou minha câmera e falou: você vai, você quer ver isso aí? Ah, rapaziada, o Léo vai fazer o desafio aqui comigo. É isso aí. De verdade. E fez mesmo. Mano, não me arrependi nada, a água tá uma delícia. Não, deve estar mesmo. Uma essa maravilha. Visão aqui não tem nada que a pague visão isso. Não paga isso, isso. Não, essa visão aqui. Você fala que eu tô no shape, né, pai? Então isso, meu peitoral, umas horas dessa na câmera fica bem. Deixa eu ver se tá bom. É, não, tá bom, tá bom. Ah! Nego, mano, nunca mais a gente vai ter uma oportunidade dessa. É, mano. Numa ilha, só a gente fazer essa loucura. Então, gente, de verdade, mano, deixa o like, porque... Vocês são tudo maluco. Que youtuber faz um bagulho desse, mano? Que pessoa que vocês assistem no YouTube? Vamos pra Nagtijal. Mano, vamos pra Nagtijal. Vamos subir que eu vou tomar um banho, mano, quentinho, que, véi, tá frio, véi. Juro, bora. Rapaziada, mano, agora chegou o grande. Pera aí, deixa eu pegar a cama. Que isso, cara? Já tomei uns banhos, banho de Chernobyl, isso aí. Não, liga outro ali. Não, aquele ali tá certo. Vamos tomar esse rápido. Rapaziada, ai, mano. Quentinha? Não, só tem água aqui daqui. Quentinha é fácil. Olha. Mano, esse chuveiro de Chernobyl. Esse chuveiro aqui é meio chuveiro. Nossa, rapaziada, você não tá entendendo como essa água tá tão gostosa. Às 6 horas da manhã. Mano, quentinha. Deco do céu. Você não tá me entendendo, mano. Você não pulou naquela água salgada, gelada. Eu tô entendendo por fora. Mano, você tá me entendendo que o bagulho tá muito gelado e, mano, a gente é retardado de fazer essas coisas. A gente quer sempre aproveitar muito, tá ligado? Tipo, tudo. Acabei de ver a bunda do Renato. Ah, tira meus olhos. Mano, por que você faz isso? Isso é estranho, cara. Cara esquisito. Não bota ele, não. Não. Totalmente depravado. Tá, agora vai lá que eu vou tomar um banho. Vai, vai, vai. Vai lá, vai lá, curtiu. Vai embora. There's nothing like this.